Thank you.
muito feliz por... Olá a todos, estou muito feliz por conquistar esse título brasileiro. Foi muito difícil, fizemos uma corrida de recuperação, largando lá de trás, nas classificatórias. Mas conseguimos o título aí, estou muito feliz. Então, valeu a pena todo o nosso esforço aí da equipe, todas essas semanas trabalhando aí. Então... Ok. Sim. Ah. Obrigado, Jafone. Eu trabalhei muito durante a semana. E tudo isso tem um esforço enorme, tanto aqui nesse calor de Birigui, né? Trabalhando, mas conseguimos o título. Foi muito trabalho que nós fizemos durante a semana. Então, a única chave para isso é o trabalho em equipe. Obrigado. Abraço. Beleza.